Pô, já foram duas garrafas d'água. Tô cheio de tanta água. Eu tinha comido dois pratão de comida antes, porque isso aqui não é bom comer de barriga vazia, não. Mano, acabou a água. Tem uma garrafa d'água pra engolir esse negócio. Esse troço tem gosto ruim. Tem uma aqui. Once our empire glorious, now the empire's gone. That gave us the time to leave, but now our time is done. Now we are victorious, we've become our slaves. Land of hope and glory, building graveyards for the brave. Da, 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 da. Have you seen the writing on the wall? Have you seen the writing? Can you see the writers on the storm? Can you see the writing? Can you see the writing? Da, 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 da. Holding on to fury that I'll ever know. Cogumelos vermelhos, cogumelos azuis. Cheio d'água, de comida de cogumelo. Foi, cara. Teve uma hora que eu achei que não ia. Amanita muscaria. É um negócio da hora. Eu só comi uns pequenininhos até agora. Esse aqui foi o maior. Vamos ver.